conhecimento da MR. Se você tem um sonho, o foco é persistir. Jamais deixe mudar sua opinião. Siga em frente de cabeça erguida e escute a voz do coração. O dinheiro não atrai só puta, também longe vários vacilão. Cai nos encantos do dinheiro fácil e se perde com tanta emoção. Desde fizete aprendi que não... Bora. Hey.